Mangos, boa noite. Estou aqui com o Marcelo Trezel. Esses caras da Overboost eu conheço há muitos anos. E eles têm um Passat que eu sou fã, né? É difícil eu não ser fã, porque como eu tive... Eu já perdi as contas, 6 Passats. Tem um guardado lá. Mas os caras me trazem pra pista um carro que é uma realidade, cara. É um carro que anda com pneu slick, turbina nacional HX40, anda no álcool e anda na casa dos 6, 7 segundos. Cara, me diz uma coisa, qual que é o pensamento desse carro? Você pretende fazer o carro virar turbina importada, montar 16 válvulas, gastar mais 50 mil reais ou não? Não, eu pretendo atingir as metas com o carro, a gente quer aferir ele o máximo e tirar o suquinho dele, né? E se divertir. Com o que ele tem ali e se divertir. As pessoas me pedem porque eu não passo ele pro metanol. Uma, porque eu tenho que gastar mais nele e é um custo bem maior para te andar metanol. Tem que aumentar bomba, bico. Eu uso bico de 160 na segunda bancada e 80 na primeira bancada. É, e 2,2 kg de pressão. É a receita perfeita. E o que a gente acerta nesse carro? A gente acerta muito a suspensão, chão dele de saída. A gente trabalha muito nisso aí. Mas o projeto pretendo evoluir só no que ele está aqui. Nada mais. Nada turbina maior, não. Porque senão foge do conceito. Exatamente. Também do carro. Exatamente. E qual que é a história desse carro? Esse carro foi de rua seu, né? Foi de rua, mas ele não era meu quando era de rua. Uh-huh. Ele era do Gilberto, um cliente nosso e muito amigo nosso. Uh-huh. Ele que montou o carro, ele restaurou todo o carro. Uh-huh. Montou ele todo original para passear na rua. Com ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, trava, para passear com a família. E aí ele foi no racha uma vez e pegou a doença. Poxa. E aí começou, evoluiu para o que está hoje. Custo-benefício sensacional para andar na pista. Um carro que pode ir pro Racha Tarumã e fazer bonito, vai chamar a atenção de todo mundo, porque você vê, às vezes o pessoal deixa de entrar em boxes famosos e entra para ver o carro, porque é a realidade. E Passat tem que ir pra outro nível. Muito obrigado, muito cara. Obrigado. Parabéns. Obrigado ao Autodinâmica. Valeu, cara. E valeu. Rodrigo KM filmando pra gente. Valeu.